Obrigada, Senhor, pela Tua fidelidade. Obrigada, porque essa manhã o Senhor assina causa na justiça para o Teu povo. Essa manhã o Senhor brada na vida de cada um e dá vitória. Estende as Tuas mãos, você que escuta essa oração essa manhã. Você que tem esperado Deus bateu o martelo ao Teu favor. Chegou a hora, se prepare. O melhor de Deus para a sua vida está aqui. Ele está entregando nas Tuas mãos essa manhã a Tua vitória. É tempo de providência. E tudo o que não aconteceu ontem, diz o Senhor, recebe agora das minhas mãos a prosperidade, a graça e a assinatura naqueles papéis que tu precisa. Eu estou liberando o que está preso e a vitória é tua em nome de Jesus. Um abraço.